Whoa!
Insetos. Pontinho preparou o arco élfico. Era hora de testar o poder dele. Tensionou o arco máximo que pôde. E disparou bem no olho da criatura. Escudeiro Valente destruiu os insetos.
Tchau. Ha!
Tintinho conseguiu ouvir o grande inseto pela entrada. Ele preparou o arco. Era hora de acabar com isso de uma vez por todas. O inseto foi derrotado. O escudeiro valente triunfou. Finalmente, nossos heróis saíram do pântano. O sol em seus rostos era muito agradável, enquanto seguiam seu caminho. Depois de algum tempo, eles chegaram... à Árdia. Capítulo 5. Árdia.